Olá pessoal, boa noite. Estamos aqui no Salão Verde da Câmara dos Deputados, aqui em Brasília. E agora nós acabamos de votar a urgência para o projeto que trata do arcabouço fiscal ou da nova lei fiscal que vai substituir o teto de gastos. Nós conseguimos votar, foi uma votação excepcional, 367 votos a favor desse projeto importantíssimo, que vai garantir recursos para o governo Lula tocar para frente os seus principais projetos. Tivemos aí a relatoria do Cláudio Cajado, o apoio da maioria das bancadas para aprovação dessa urgência. O projeto deve ser votado na próxima terça ou quarta-feira da semana que vem. E isso vai garantir substituir o teto de gastos por um novo regime fiscal, um regime onde vai haver aumento de receitas real, onde vai poder haver aumento de despesas real também, garantindo a estabilidade fiscal. É um projeto muito bem articulado pelo Fernando Haddad e pela sua equipe. Um projeto que nós vamos ter recursos não só para educação, para a saúde, mas também para o Minha Casa Minha Vida, para as obras de infraestrutura, para tudo aquilo que nós precisamos de fato no Brasil. O orçamento do governo vai ser uma peça muito importante, porque vai garantir esses recursos que são fundamentais. Muita gente dizendo, principalmente a imprensa, ah, o governo está desarticulado, o governo não tem articulação. Está aí a resposta, 367 votos favorável, foi uma vitória fantástica, somada com aquilo que aconteceu ontem, que a gente teve aí o novo regime de preços da Petrobras, a redução dos preços da gasolina, do álcool e do gás de cozinha, e, para não dizer, né, a cassação do mandato do Dallagnol, que também foi uma coisa muito importante que aconteceu ontem, né, e que a gente viu como acabou a Lava Jato, como está acabando a Lava Jato. Uma desmoralização total e absoluta, uma farsa que foi montada para encarcerar o presidente Lula, para impedir que o PT continuasse governando, foi totalmente derrotada. Quem está governando hoje é o Lula, nós estamos de novo fazendo os nossos programas para melhorar a vida do povo brasileiro. E vamos melhorar muito. Bolsa Família já está aí bombando, nós já temos esses projetos do Minha Casa Minha Vida, mais médicos, já fizemos uma medida provisória para retomar obras de 20 mil escolas que estavam paradas e assim nós vamos fazer o Brasil se desenvolver. E esperem que tem mais, vamos votar depois desse projeto a reforma tributária que vai reduzir o número de impostos e reduzir a carga tributária. É desse jeito que o Brasil cresce, é desse jeito que o Brasil se desenvolve, acreditando no povo brasileiro. Como diz o presidente Lula, o melhor do Brasil é o povo brasileiro.